Quero te dizer nessa noite que o Senhor já se faz presente. Aleluia. Adoro o nome dele, que ele vai operar em nosso meio. Como o louvor falou, grandes coisas estão por vir. Louvado seja Deus. Até o final desse culto. Eu creio que o Senhor vai trabalhar em nosso meio. E o sobrenatural de Deus ele vai acontecer. Não importa a forma que você entrou aqui, mas o Senhor, ele hoje, ele ouviu o gemido da tua alma. Louvado seja Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Angústia invade seu peito, você não tem mais o que fazer. Quando você senta e chora e não tem ninguém pra te ajudar, apenas dobre o seu joelho. Se não tem palavras, comece a chorar. Pois ele entende quando você quer chorar.